semafor, tu motor. E cheguei de encontrar tão bem, tão bem. Mas eu lhes pra casa comigo. Primeiro tendo passar pro casa, casa, casa. Casa de tinta. Casa de tinta é a tradição. Que desde os tempos dos nossos antepassados. A rapariga, quando atinge 14 anos, pra namorar ou pra casar, é submetida a várias provas. Durante um mês numa esteira, rapam-lhe os seus cabelos, com uma galinha sozinha. Também pintam-lhe do clay, também pintam-lhe do clay. Tchau assim, e pra culo bito, oh, oh, oh. Liquido é. Esperança, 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 esperança. Esperanza.